concentração lá em cima, gol não escolhe hora pra sair, começa ligado, termina ligado. A gente dita o ritmo, hein, rapaziada? A gente dita o ritmo da partida. 2 minutos pra fechar? Vamos lá? Uma fita ali. Quem for estiver pronto vai aproximando, vai chegando. Só pra gente demonstrar cansaço, rapaziada, do início ao fim. Sem demonstrar cansaço, do início ao fim. Sabe que o adversário vem catimbar, vem procurar essa bola, falta lateral. Vamos procurar essa falta lateral pra jogar a bola na área. Atenção. Bora, vambora, rapaziada. Vai fechado, vem fechado. Bora, vambora. Vai aproximado, vem fechado. Vamos, o tempo deu. Depois. Vamos, vamos. Bora, começa hoje, hein, rapaziada. Rapaziada, vamos mentalizar tudo aquilo que a gente vai fazer dentro de campo, hein. Colocar em prática tudo aquilo que a gente trabalhou durante a pré-temporada. Agora é a hora de transferir tudo isso, pô. O nosso sacrifício lá dentro. Isso aí, isso aí. Primeiro eu queria aqui parabenizar, falar o que o professor falou lá na preleção, o Ronald pelo retorno dele, pelo sacrifício, pela determinação, pela vontade que ele teve de retornar. Parabenizar a todos que diretamente contribuíram para que o Ronald pudesse estar aqui hoje novamente junto com a gente, retornando aos gramados. Então, Ronald, que Deus te abençoe, te ilumine, te proteja e que você volte melhor do que antes, tá bom? Deus é contigo, vamos lá, hein? Vamos lá. Quem é que falta aí? Começa agora, hein, rapaziada. Agora aquilo que o professor falou ao longo da pré-temporada. A gente não negocia dentro de casa, hein? Isso aí. Não negocia, meu irmão. Vamos firme, vamos concentrado. Aqui a gente começa a nossa caminhada rumo ao título. Foca, mentaliza. O Juninho falou uma coisa muito interessante lá dentro. A palavra nossa tem poder. Então, meu irmão, nós vamos chegar e não vamos ser campeão. Mas para que isso aconteça, transfere tudo lá para dentro de campo, tudo aquilo que a gente trabalhou durante a pré-temporada. Tudo aquilo que o professor vem passando para a gente não negocia. Aqui dentro a gente tem que ser muito forte e vamos ser muito forte. Não vamos tomar gol, não vamos sufocar os caras, vamos pressionar e vamos competir bastante. Agora é hora de competir. Não tem essa de tirar o pé. Meu irmão, lateral, nós vamos brigar por lateral. Então vamos amassar os caras aqui dentro hoje, hein? Vamos lá. Vamos. Rapaziada, fala um negócio aqui. Quase 60 dias de pré-temporada, né? Coisa pra caramba, meu irmão. Treinamos embaixo de sol, embaixo de chuva. Passamos perrengue pra caramba pra chegar no dia de hoje, velho. Temos que desfrutar, temos que viver. Vamos entrar lá dentro, vamos jogar o melhor cenário possível. Estádio cheio, festa. Bom demais pra viver tudo isso aqui, velho. Hoje é o primeiro degrau de uma longa escada que a gente vai subir durante o ano ainda. E todo mundo quer estar no topo da escada, não quer? Todo mundo quer ser campeão. Só que pra ser campeão tem que passar por hoje, velho. Sabe por quê? Todo mundo quer estar no topo? Porque o topo da escada te dá prestígio. O topo da escada te dá dinheiro. O topo da escada te dá estabilidade pra trabalhar. E é tudo que a gente precisa. Quer chegar no topo? Passa por hoje. É o Independente? É pau nos caras, meu irmão. É pau nos caras aqui dentro da nossa casa. Os caras não respira. Um bom jogo a todos. Vamos lá. Vamos lá. Eu vou ser o primeiro a pisar e o último a sair do campo. Na batalha de guerra, como tava lá no vídeo hoje. A gente trabalhou 53 dias para chegar até aqui. A gente vai transformar toda essa atmosfera e energia pra gente pegar o resultado positivo que a gente precisa. Mas, meu amigo, não deixa o ladrão entrar na tua casa para pegar o que é teu, não. Não deixa. Não deixa. Não deixa os caras virem aqui para fazer festa no nosso quintal, não. Hoje é 118 anos do nosso clube. O clube que nos deu a oportunidade de honrar essa camisa. Então, se tá ali aquela energia lá em cima, traz essa energia pra gente. Do primeiro ao último minuto, traz os caras pra gente. E não deixa os caras virem aqui no nosso quintal, não. Pegar o que é nosso. Essa promessa é nossa. Esses 3 pontos é nosso. Vocês trabalharam muito esse período todo. Então, do primeiro ao último minuto, rapaz, entrega. Entrega, intensidade, competitividade, porém com inteligência e a alegria de jogar futebol. Que Deus abençoe vocês. Amém. Vamos. Bora, rapaziada. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A minha lei é que já sobre ti toda, perdido a casa da minha fé, e Deus, por sua glória, Jesus. Pois Santa Maria, meu Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos, rapaziada! Vamos, hein!
pessoal, deixa eu falar aqui uma coisa. A gente tem que celebrar esses 3 pontos. São os primeiros 3 pontos de uma temporada. Quem olha de fora acha que foi fácil, mas quem construiu fomos nós. Né? A gente não quer saber o que foi o primeiro tempo, o que foi o segundo tempo. O final é 3 pontos, e 3 pontos tem que ser celebrado. E não fique pensando que esse é um campeonato, toda hora a gente vai ganhar 3 pontos em casa com facilidade, não. Então é daí para melhor. É o primeiro jogo, né? A gente arrancou o lacre hoje, a gente sabe o que foi o segundo tempo, depois a gente conversa na representação, né? A gente tem muito que melhorar, tem muito que crescer como equipe, mas celebre. Então comemora, celebra, amanhã folga, desfrute, recupere, e terça-feira, meu irmão, tem que começar a construir uma semana boa, que a gente vai sair para buscar 6 pontos fora. Tá bom? Parabéns a todos vocês. Valeu, vamos lá. Parabéns a nós. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a aqueles que nos ofenderam. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Senhor, eu te agradeço a Deus, a palavra diz que é tudo da graça. Louvamos e glorificamos o teu nome, e de cama nessa noite. Leva os passos agora nos encontramos. Em nome de Jesus, eu te agradeço. Uau! Boa, rapaziada! Vamos, todo mundo junto aqui, ó. Vamos lá? Todo mundo? 1, 2, 3, remo!